Cadê o César Santos, César Filho? Vamos agradecer a presença do César Filho aqui no nosso programa? Ô, Rosânio. É o ator, não. Enquanto o César se prepara, vamos rolar o Mário Boa, depois eu vejo se ele tá vindo já. Tá vindo? Tá vindo lá, tá vindo lá. Já calma lá, Mário. Calma lá. Deixa o César lá, que o César chegou primeiro. Nós vamos ter que fazer o seguinte. Vai vir com sequência agora, porque no final fica todo mundo. Não, calma lá. Sempre já está preparado, sempre vai armar o Mário ali. Nós vamos ter 5 minutos. Cadê o César? Olha o César aqui. Alô, Rádio Continental, programa Pampa e Sertão. Pode colocar, César? Alô, cadê? Muito bem, a Rádio Continental. E o programa é o Pampa e Sertão. Vamos apertar o som aí. Vai, César, manda ver. Vamos com a noite do César Santos. Não é o César Filho, pensei que era o ator lá da Poderosa. É o César Santos. Essa vida de cantor é difícil. Muito difícil, é muito difícil. Ô, seu animal, vamos arrumar o microfone. Prossiga, prossiga. Vai lá. Estamos ajeitando aqui, estamos ajeitando. O último vamos se ajeitando aí, né? A todo mundo. É grande, é. Como é, César? Você é grande, rapaz. Olha o microfone, meu. Tem que me dar o pedestal aqui, meu. É, 9-0 para a minha altura, né? Vamos cantar então? Agora o piso vai pegar aqui. Vamos tentar cantar aqui, né? Arrumei uma caixa emprestada aqui, né? Para fazer um som, né? Serenito? Isso. Eu quero dar um grande abraço a todos os ouvintes da Rádio Continental. A todos os ouvintes e para aqui da casa do Barulho. Tchau, né? Tchau. Tchau, muito obrigado. O Zé Lima, meu grande amigo. Ali está ele. O Cid. O Cid está aí. E outros amigos? Como é? Eu vou fazer um improviso aqui. É um improviso. Mas vai servir, vai dar certo. É mais ou menos assim, né, família? Outros filhinhos só dizendo solidez. Meu papaizinho pegou o senhor.